Quando eu era menina, bem pequena em nossa casa, certos dias da semana se fazia um bolo. O bolo não é para você, não. É para as visitas dessa noite. Ai, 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 levanta, ai, ai. Molenga! Essa pandorga caiu o tempo inteiro. Amante. Não fique triste, amiguinha. Vai passar logo. Peraí, toma para você brincar. Aninha, sente-se logo na sua carteira para não atrapalhar a aula. Já que está atrasada, vai fazer a leitura da lição de hoje em voz alta. Abra a sua cartilha na página 23. É... O... A... Silêncio! Não é possível que não sabe ler ainda! Me dê a sua mão! Me dê a sua mão! Isso é para aprender a estudar e ler seu texto corretamente em sala de aula! Mijou de medo! Mijou de medo! Mijou de medo! Mijou de medo! Vá pra casa! Você merecia apanhar. Isso é para o seu bem, para você aprender. Senão fica burra, só servindo para o pilão. Obrigada. Uou, veja o que eu trouxe para vocês. Bolachinha da bisavó. Que delícia. Por que você está chorando? É que sempre que eu apanho, dizem que é para o meu bem. Só que eu não entendo. Eu também não. Nossa espécie, criança apanha muito. Para mim, a bolacha da minha bisavó e os doces da tia Aurita, são o que me fazem bem. É isso que dá a criança ficar ouvindo conversa de gente grande. Dormiu na sala. Já pra cama. Agora eu posso comer o bolo todo.
Mas antes, aquela gente antiga era severa e ralhadeira. Beliscões, palmatória, criança não valia nada. Minha bisavó sempre contava a história desse prato azul pombinho. Uma história comprida que deixou em mim lembrança inesquecível. Daniela, tu mandaste esses doces pra senhora? Que bom! Esse prato é o último sem quebrar de uma coleção de 92. Está vendo? Esses desenhos de um mandarim chinês? Ele era o dono desse castelo, onde os pombos estão sobrevoando. Aqui morava a princesinha Louis. A princesinha Louis fugiu para se casar com um plebeu que ela amava. Mas seu pai queria que ela se casasse com um homem muito rico, que Louis nem conhecia. E o que, que aconteceu com a princesinha Louis? Bem, o resto da história não está nesse prato, nem consta no relato. Ficou nos pratos já quebrados. Por isso, com esse prato, tome cuidado. Aninha! Onde está você? Vem aqui, menina insoneira, malina! O que que aconteceu? Você quebrou o prato azul pombinho da sua bisavó! Uma relíquia de família! Não fui eu, não. Eu nem vi o prato. Eu gostava tanto da princesinha Louis que morava nele. Estão vendo? Foi ela mesma. Por isso que chora desenfreada. Essa menina é tão idiota que nem deveria ter nascido. Ai, ai, ai. Isso é para que ele sirva de lição. Um castigo de alta procedência. Criança no meu tempo não valia mesmo nada. A gente grande da casa usava e abusava de pretensos direitos de educação. Hoje tudo tomou uma outra dimensão. Nas minhas noites de autógrafos está sempre presente minha escola primária. Mas queira ou não, através dessas lembranças, volto a ser Aninha. Aquela em que ninguém acreditava.